Estou aqui com a Carla Sescato, ela é designer de joias, vocês já conhecem, não é? No meu programa aqui dando dicas super bacanas. E hoje ela não vai dar dica, hoje ela vai falar um pouquinho dela, do trabalho dela, da empresa dela, não é isso, Carla? Isso, Elza. Eu sou formada pela Unicamp, né? Sou geóloga e depois me pós-graduei em gemologia, né? Então, hoje eu tenho uma empresa que eu desenvolvo desde o projeto inicial da peça, então eu faço todo o desenho, a escolha da gema, a avaliação, faço a calibração da peça. E a gente está trabalhando hoje na empresa com platina, ouro, prata, e você pode combinar com esses materiais qualquer tipo de gema. Então aqui, por exemplo, eu combinei uma pirita, né, formação bruta da pirita com a prata. Olha que lindo que fica, o brilho natural, parece até como se fosse o ouro mesmo, né? Linda, linda. Aí, ali a gente trabalhou com a rodocrosita, que é uma peça oriunda da Romênia e da Argentina. É encontrado em outros países também. Lá eu trabalhei ela com a prata, e você vê que dá um destaque no cor-de-rosa da peça, né? Que vem do manganês, que é um óxido de manganês, um carbonato de manganês, aliás. E ele, você vê que ela é tão bonita que ela pode ser lapidada para uma forma de tartaruga ou a própria pedra arredondada, né? E ali ele está combinando com diamantes nas pontas do anel. Lindo, olha aqui os diamantes, bonito, lindo, bem estilizado. Sim, sim, bem diferente. E a rodocrosita é considerada a pedra do amor. Então dizem que é para usar, para intensificar o amor das pessoas, né? Que é muito utilizada isso, é chamada rosa inca na Argentina. Né? Tem gente que diz que as pedras têm muito poder, não é? Sim, sim, muito poder. A gente pode olhar aqui, você vê o diamante. O diamante é considerado um dos mais influentes assim, na concepção de beleza, os mais desejados. Como diria a Marilyn Monroe, o diamante é o melhor amigo da mulher. E aqui você pode ver que ele está combinado com ouro branco e com a platina. São diamantes de 2 pontos e aqui um diamante de 16 pontos, que ele dá um outro charme na peça, né? Ele faz com que a peça fique super renovada e ele combina muito bem também aqui. Essa aqui é uma meia aliança, essa aqui é uma aliança inteira. E combina também em qualquer designer, qualquer movimento da peça fica divino. E aqui eu combinei eles com a safira, que a gente pode. É um detalhe, você vê que ele dá um outro charme na peça, né? Esse daí é um anel de formatura feminino. A safira é usada para as ciências exatas, né? E também tem o masculino, que aí no caso é uma safira escura, né, de um tom azulado escuro, que é para um anel de administração. Então esse é o masculino e o outro ali, o feminino, que a mulher não precisa usar uma joia tão robusta, né? Qualquer detalhe fica super bonito, e os diamantes acompanhando a safira. Muito lindos. E o legal de tudo isso é que você faz de acordo com o que o cliente te pede, não é? Quer dizer, ele fala assim, olha, Carla, eu quero aquela peça assim, assim, tal. Você vai lá, desenha e sai ao contento. Sim, sim. Por exemplo, assim, hoje a gente tem muito pela consciência ambiental. Essa peça aqui são corações de marfim. A pessoa não precisa se desfazer de alguma coisa da família, tudo, porque eu sou ecologicamente correta, não utilizo marfim, mas eu já tenho a peça. Então aqui a gente revitalizou o marfim no formato de brinco, né? Colocou e um coraçãozinho pra dar de ouro. Sim, de ouro. Para dar assim uma leveza na peça, mudar um pouco aquele visual antigo e falar assim, não, já tenho a peça, já tá pronta, né? Mas vamos modernizar, vamos colocar um detalhe a mais. Aqui é outra peça que a gente faz bem personalizado. Por exemplo, você quer presentear a esposa, né? Ou a namorada, colocar um nome, que nem aqui são o nome dos 3 filhos, né? Da cliente. E aí a gente complementa o ouro com os diamantes, são 3 diamantes de 1 ponto em cada coração. Ai, que lindo, muito lindo. Isso tudo a gente faz personalizado. Também, além disso, a gente trabalha com o banho nas peças. Então, eu tenho uma peça antiga de prata e eu quero mudar, quero colocar um ouro, alguma coisa. Você vê que, olha, não fica diferente, tá vendo? É um banho de ouro, os anéis maiores, e esse aqui de pérola é ouro mesmo. Você não percebe a diferença. Que bonito. Né? E vocês fazem também essa manutenção? Por exemplo, tá lá com a pele, assim, tem uma peça e ela já tá há muito tempo, enfim, ela vai ficando escura. Vocês
dão o banho? Damos banho tanto de ouro, prata, né? E aí, até mesmo o ródio, né? Que algumas pessoas, ah, Carla, eu tenho alergia à prata, não tô conseguindo usar, o que que eu faço? Eu recomendo banho de ródio, que ele evita que a prata, infelizmente, ela causa alergia nas pessoas, ela escurece. E com esses banhos, você consegue revitalizar a peça, né? E essas pérolas, olha, eu adoro pérola, é muito linda também, não? Sim, esse aqui eu combinei uma pérola marrom, né, com a pérola tradicional branca, né? E fiz o formato do fio torcido, para dar um movimento na peça. Então, quando você coloca, você percebe que a peça tem jogo, tem, assim, leveza, e mescla as cores. Então, combina com tudo, né? Aqui feito em prata, mas posso fazer em ouro, posso retrabalhar a peça, como a pessoa quiser. Né? Muito legal. E os anéis aqui, sim, também são de pérola. Isso, são meia alianças, né, de pérola, né? E veja aqui que a tonalidade é bem delicada. Uma é cinza e outra é amarelada, né? Uhum. O tom tradicional. Então, assim, você vê que elas estão calibradas, porque você só consegue distinguir o tom quando aproxima as duas. A cinza não fica pesada, não dá um acabamento assim escuro na peça, né? Ele fica bem bonito. E aqui a gente tem mais alguns modelos de pérola, né, de vários tamanhos, formatos. Aqui é uma pérola em gota, né? Aqui também as esmeraldas, que a gente já havia falado em outras dicas, né, que também estão em alta agora, com ouro, né? E até para criança. Aqui um delicado trevo com três esmeraldas para bebê, para presentear alguém da família que acabou de ter uma criança, uma menina, né? Fica bem bonito. Bacana, olha, são realmente peças assim exclusivas. Você escolhe a sua peça, você escolhe o seu modelo, ela executa, não é isso, Carla? É um trabalho muito lindo que você faz. Obrigada, é isso mesmo. É conforme o gosto do cliente. Se também quiser, a gente também trabalha com a parte de alianças, né? Que eu acabei não falando, mas assim, a gente trabalha com alianças em pratas e também alianças em ouros, né? E o desenho, desde o início, a pessoa quer, ah, não quero nada igual no mercado, eu faço. Eu desenho, faço o projeto, a pessoa experimenta, tem o certificado de garantia da gema, tem o certificado do ouro e precisando do metal, né, na verdade, e precisando assim revitalizar mais para frente, a gente também retrabalha a peça, não tem problema. E tem a garantia também, não é? Que você dá. Sim, sim. Eu certifico, como eu disse, eu sou geóloga, eu tenho toda a certificação pelo CREA e a gente trabalha assim, você pode fazer depois outras pesquisas com a peça, que você vai ver que o valor empregado nela é o que você realmente customizou, né? É o foco da empresa, fazer peças personalizadas e de acordo com o cliente, o certificado de garantia também. Olha, e o legal é que vai ter uma garantia eterna. Brincadeira. É eterna. É quase eterna. Porque o amor é que dura mais, né? Quando a gente presenteia. Olha, de repente você quer fazer de prata. Vai ficar lá escurinha? Claro que você vai ligar pra Carla, vai falar assim, ó, Carla, tá escura a minha prata, dá aí uma vida nela. Claro que ela não vai falar que não, não é verdade, sendo cliente? Isso, a manutenção, eu posso dizer que é praticamente eterna. Isso mesmo, a manutenção da peça. E eu ensino como limpar, ensino depois como guardar a peça, né? Porque hoje em dia todo mundo costuma usar e retirar a peça e não limpar. E a gente tem um truquezinho que depois eu ensino para os clientes, que fica super fácil. Passou uma flanelinha, guardou e a peça sempre como nova. Numa dica nós falamos. Sim, numa próxima dica. Olha, e também, Carla, por exemplo, quem queira fazer em ródio, que ela falou, também faz. Sim, sim, faço. Eu faço uma peça bonita e mais em conta, prata também, não é? Sim, sim. A diferença, realmente, porque a diferença do metal, né, do ouro para prata, é quase 80% do valor da peça, né? Pelo material, que o ouro é um material mais sofisticado, mais delicado, tudo. Então, você pode fazer em prata e dar o banho depois para ouro, como a gente fez nesses anéis aqui. Ah, fica perfeito. Você não tem problema de descravar a pedra ou cair. Isso tudo a gente põe na garantia. Quer dar o banho, nós damos o banho e fazemos o tratamento e a manutenção. Bacana, olha, então deixa os seus contatos, quem queira fazer aí uma peça exclusiva, para dar uma ligadinha aqui para a Carla, não é? Sim, o meu telefone é o 13-981-46-0672 e nós temos o Facebook, é facebook.com/Carla Sescato. É isso aí, então você quer fazer uma peça diferente, não é? Dá uma ligadinha, fala com a Carla, vai lá, ou ela vai até você também, sem compromisso. Com certeza você vai ficar satisfeito e ter uma garantia eterna, viu? Brincadeira, não, é verdade. É isso aí. Olha, semana que vem voltamos com o programa Estilo. Não perca, tá bom? E tem mais dica aqui da Carla também, tá? Até a próxima.